Hi, everyone, and welcome to another edition of the MachineLearning.net Community Standup. Thanks for joining us again today. I'm starting to see some comments coming in, so glad to see you're all on the stream. So today we have a special guest. We have Davi here, who is going to talk to us about a lot of his ML.net projects that he's been working on, specifically with Jupyter Notebooks. And actually, we have Myra here as well, because Davi actually speaks Portuguese, and Myra is fluent in English and Portuguese, so she's going to help translate here. So it's going to be a little bit experimental, and hopefully it'll flow, but you know, we'll have both English and Portuguese, so that hopefully everyone that's watching will be able to understand, and Davi can you know, be more comfortable speaking in his native language, and yeah, give us some awesome information. So. I'm going to hand it over to Myra. Myra, do you want to introduce yourself? Sure. I'm Myra Wenzel, or in Portuguese, Maíra Wenzel, so you can choose. and I'm a program manager on the .NET team. I own the .NET website, the marketing website. Awesome. Jake? Cool. I'm Jake. I'm the dev manager on the ML.NET tooling team. Davi? Bom, meu nome é Davi Ramos, eu sou entusiasta de .NET, tenho acompanhado bastante aí a comunidade, o que tem sido produzido e já trabalho com o Jupyter Notebooks, então fiquei muito feliz quando foi lançado o kernel para ML.NET e desde então venho tentado distribuir conteúdo aí na medida do possível para difundir aí a comunidade. Yeah, so just to say, like, Davi, he's an enthusiast about machine learning in general, and he works with Jupyter Notebooks, so he's excited to be on the show today. Awesome. Thanks for being here, Davi. First, we're going to get into some community links before we let Davi share. So let me share my screen. I'll send out the URL list link, so it's going to be this right here. I'll bring it back up at the end as well. I'll just hide it for when I'm showing off all these links. Unfortunately, Luis cannot join us today, in case you're wondering why he wasn't here. He's got a conference. So yeah, he's missed today, but hopefully he said he'll be on the comments later on answering some questions. So, so let's get to the first one. So this Rubik's Code is, they have a ton of different blog posts about building applications, and they have started a series on machine learning with ML.NET. So it's kind of, this is their intro one here. You can see kind of how long it is here, and they go into kind of the basics, you know, why would you use machine learning, what are some of the types, and then what does ML.NET look like, and some a simple example, you know, why would you use ML.NET. So you can take a look at that one here, lots of diagrams and illustrations, which is really, really awesome. And of course, some screenshots here of using ML.NET with some code. So the next, it looks like the next one in their series is actually digging deeper into linear regression. So that would be, you know, for instance, when you want to predict a value or, you know, some sort of price prediction. And I actually believe that the example that they have is predicting the price of a house, I want to say, is this one. Based on, you know, they have a data set from the U.S. Census Service. If housing in the area of Boston, so determining the houses of, the prices of a house based on 12 features. I'm sure that's, you know, things like location and size and number of bedrooms, bathrooms. So this one digs into linear regression. It looks like they're starting this series. So check this one out if you're interested in a nice intro and then digging into the different kind of types of machine learning as well. So this one from BushDev, and I believe this is, let me go to the got me so I can get the right name here. So this is Robert from Poland. They wrote about transfer learning for image classification using ML.NET. So if you haven't heard of transfer learning before, he actually explains it pretty well here. It's when you have an already trained model, but you're applying it to a different but related problem. So instead of retraining a model or training a whole deep learning model from scratch, you kind of take an existing model and retrain it to, you know, your scenario. And actually, the image classification API that we have in ML.NET is based on transfer learning. So it uses TensorFlow.NET underneath and uses transfer learning for that. So
This one goes into image classification, specifically to detect malaria in cells. So that's actually a pretty common example, a lot of health examples for image classification. So you can take a look of how that works in ML.NET with transfer learning, and learn a bit more about transfer learning here. So next one is another intro series. It's awesome to see we're actually seeing a ton of new content. Like, we had a ton of content in December and now in January, and a lot of people just trying to teach people how to get started with ML.NET, which is awesome. So here's I think it's a two-part series. This is the part two, which it will link to part one as well. And it goes into building, using Model Builder, it looks like, with pipeline, or building a model pipeline here, kind of digging into the specifics of the different parts of ML.NET. What's a trainer and algorithm? What is the tooling in automated ML? So again, it has diagrams and graphs to help. It even talks about model explainability, which is awesome. So take a look at that one as well if you want another intro series or actually, this one looks like it goes into a bit more detail, which is awesome here. And the example that they use, sorry, I'm scrolling so fast. I don't know what the example is. I think it's classification or regression, though, if there's a specific one. The next one is the fun examples of predicting diehard fans with ML.NET and C#. So it looks like this one is recommendations. So they had a previous blog post here, but this is by Thomas, a previous blog post about finding anomalies with spike detection in ML.NET. But this one is about recommendations, so movie recommendation. So you're able to predict diehard fans or not. Fun fact, I watched Die Hard for the first time this Christmas. It was my first time I watched this first and second one. It was great. So hopefully this model would predict that I am now a diehard fan. So this one is by James. This is comparing how to build a multiple linear regression model with ML.NET versus Python. It gets into what the data that they have, and then goes into the specifics of here's how you do it in Python versus here's how you do it with ML.NET in code. And some of the, actually, it looks like this uses the CLI, ML.NET CLI here with AutoML, and it compares that. So that one's pretty cool. You can see the code differences here of using Python versus ML.NET for machine learning. So this one is another recommendation engine. This one's actually using Model Builder. So we recently added, and by recently, I think it was a few months ago, added in recommendation as an AutoML Model Builder scenario. So this post, PushDev, goes into how you would do that through Model Builder. So going through the whole flow and kind of what each part means. So I think this might be the movie one that we have on our sample, but you can see here it's, will return what the predicted rating is for a user for a specific item, and then the top five recommendations for a specific user. So next one is on .NET Fiddle. So this is a short article, just it talks about this movie War Games, which I actually have not seen. Apparently it's the OG hacker film, and it talks about how this movie first introduced machine learning and how, it kind of showed how machine learning could be used for evil. But then they go into talking about more movies in general, and again, movie recommendation with ML.NET. And this link actually brings you to this interactive window here where you can actually run and train the code for movie recommendation. So lots of movie recommendation examples here. This link is actually really interesting. It's a PyTorch and ML.NET inference performance comparison. So essentially, they've done a comparison between, they use this widely known model called ResNet 18. And it's, I believe this one's image classification. And what they did is they did 1,000 inferences or 1,000 predictions with the PyTorch model and an ML.NET model on GPU and CPU, and they compared the performance there.
I'm not going to spoil it for you. You can check out the link to see what the performance comparisons are. But it is a pretty interesting comparison here. And it's really cool to see, to start seeing content like this where there's kind of these performance benchmarks being done. So thank you, Valeri, for this. And yes, I will post the link, the URL list that has all these links here. And so this one is building an API endpoint for anomaly detection and stock price using ML.NET. This is very relevant now with all the crazy stock stuff happening in the stock market. But this Sean here talks about how to build an ASP.NET Core API endpoint for time series anomaly detection. So you'll be able to detect spikes in interesting, you know, stock price points. So last week, this may have picked up that spike in GameStop. and so, yeah, so take a look on how you would build or use ML.NET to build an anomaly detection model for spike detection here. It looks like we're using this Tesla data here, stock data. So that was the URL links. I'm going to now put the link here. So this on the screen is where you go to get all of these links. The last two here, I'm just going to briefly go over because Davi is going to go more in depth here. So this Davi's, let me see if I can zoom in here, GitHub, where Davi has all of the different types of class models here within Jupyter Notebooks. And then he's got this one as well, which is kind of the 101 here. So I'm going to turn it over to, I'm going to check the comments first to make sure that we don't have any questions. And that link, the link is there, so I think that addresses that. Cool. So, and it says, is this library available on Anaconda or NuGet? This is Microsoft.ml is ML.NET, so that would be a NuGet package there, so because it is .NET. So I'm going to hand it over to Davi and Myra, who helped translate. And yeah, and Davi, if let me switch over to looking at all of us first. Davi, I'm going to switch it to your screen, and then if you want to talk about first, like what is Jupyter Notebooks for those who might not know, and then you can get into your projects. Uhum. Davi, então, se você quiser começar explicando um pouco aqui o que é o Jupyter Notebook e começar a sua apresentação, manda bala. Então, obrigado mais uma vez, agradeço aí o convite da Bria, do Luiz, para participar aqui. É uma honra poder dividir a tela aqui com vocês, tá? Então, bom, o Jupyter Notebook ele é um projeto de código aberto, que ele já existe há bastante tempo, onde ele normalmente é utilizado para os cientistas, analistas de dados, para que você possa fazer lá todo o seu trabalho de análise, rascunho e visualização de dados, né? E você tem ali um documento auto-executável que você pode compartilhar e levar para os colegas. Então, já é uma ferramenta bastante utilizada no mundo de data science para quem trabalha com Python. So he was saying that like the Jupyter Notebooks like is an open source project that you can like data scientists and enthusiasts, they can use that to execute, to have a self-executable file that they will use it to run their project and their commands and analysis of what they need to do. Isso. Então, para minha felicidade, quando descobri o .NET Interactive, né, anteriormente chamado de Try.NET, né, que foi justamente a junção do kernel para C Sharp, com isso a possibilidade de uso do ML.NET, dos pacotes do NuGet, foi uma felicidade que a gente pôde trazer ao mundo dos programadores .NET, né, que querem aprender, querem estudar um pouco de data science sem precisar aprender uma nova linguagem, né? Sabemos que... And so he discovered Try.NET that is now called .NET Interactive. And so he managed to start like interacting with this world of ML and learn more about it. Awesome. Sorry, tu tem mais alguma coisa antes de mostrar a tua tela? Não, eu gostaria de compartilhar a apresentação agora. He's gonna share his presentation. Okay.
Tá aparecendo para vocês? Tá, sim. Então, vamos lá, então. Mais uma vez, agradeço aí pelo convite, tá? Fiz poucos slides só para a gente passar para o código, mas só para a gente ter uma noção, tá? Aqui, quem sou eu? Os slides estão lá no GitHub para contato, tá? Então, minha especialização hoje é com dados jurídicos, tá? Trabalho para uma das Lautecs, a maior Lautec aqui da América Latina, que é a SoftPlan, como Product Data Manager. E lá nós trabalhamos com produtos para a área de dados, para a área jurídica, né? So he's a data scientist for like a law firm in Brazil. So like he's one of the big like law techs in Brazil. And then you can reach out to him on one of those contacts. Então, por que .NET? Né, eu sempre gosto de mostrar esse slide aqui para citar por isso, né? É a capacidade que a linguagem tem de você desenvolver uma vez e reaproveitar isso dentro de vários universos, né? Entre várias realidades diferentes. Yeah, so like why .NET? And so .NET you can use like how those slices you can use to build anything, right? You can choose your project, whether it's ML or IoT or gaming, you can use .NET for everything. Isso. Então isso possibilita a todos nós que já somos programadores .NET reutilizar. Aqui são alguns números, tá, do uso do .NET no mundo atualmente, então só para ilustrar a potência da linguagem. Yeah, so this is just some of the numbers from the ecosystem, and for current .NET developers, like having a platform that can address all of those needs is very helpful. E aqui agora, rapidamente, para a gente conceituar o que é Machine Learning. Então, Machine Learning é um subcampo de inteligência artificial dedicado ao desenvolvimento de aplicativos que permitem ao computador aprender sem ter sido explicitamente programado para isso, né? E aqui como fonte é a Wikipedia. Okay, so Machine Learning is like a subfield of the artificial intelligence dedicated to like develop algorithms that permit, like allow the computer to learn without being programmed to do, like explicitly programmed to do that. Que aqui é exatamente o que eu acabei de falar, né? Com Machine Learning, você cria uma função matemática apresentando os dados para ele, e ele vai poder lhe responder uma pergunta de negócio, no caso aqui representando se é uma face ou não de um ser humano. Yeah, and so you're going to use it to learn and to be able to answer questions like business model questions and using that mathematical function. E quais os problemas que você pode resolver com Machine Learning? Então, aqui nós temos alguns dos problemas que nós podemos resolver, através do mapeamento de problemas para as tarefas de Machine Learning. Então, aqui nós temos prever valor, descobrir se algo é A ou B, detectar questões, enfim, aqui algumas das questões que nós podemos resolver com Machine Learning. And so here he's showing like some of like the problems that you can use ML to solve them. So, and then what tasks in ML you would use it for to solve this problem. So if you have like a price, price prediction forecast, right? Then you would use regression for that. Or if you want to detect if something is A or B, then you use binary classifications and so forth. Yes, perfect. Bom, e por que .NET? Por que o ML .NET? Porque ele é o framework de Machine Learning feito para nós, que somos desenvolvedores .NET. Então, ele expande as nossas habilidades de uso do C#, F#, de maneira a poder integrar facilmente Machine Learning aplicativo e sem necessidade de experiência anterior em desenvolvimento de modelos de Machine Learning. And so, why ML .NET? And so, you can use like your skills, your .NET skills that you learn from doing other projects and bring that to start learning ML, so you don't need to have that previous knowledge of ML to learn ML.NET. Isso. E o ML.NET Go, que é democratizar modelos personalizados de aprendizado de máquina através de estrutura e ferramentas, especialmente para desenvolvedores .NET. Okay, and so, oh, that's what is hard. Yes. Democratize some like personal models, like custom models of machine learning through structure and tools especially developed for .NET developers. Pronto. That's the goal. E aqui o nosso fluxo, acho que todo mundo já viu, nosso fluxo de criação de um modelo de machine learning, onde você tem ali os dados, os
históricos, né? Você passa pelo treinamento e avalia o modelo. Daí para frente você gera um modelo treinado e você com esse modelo parte para uso nas suas aplicações. So here is kind of, he's going over the process to build your own custom model. So like, as you build and like you prepare your data, then you build and train, you have your train file, and then you run your models and predict and do create your ML app. Aqui é rapidinho só da Stack, aproveitar para comentar que essa nova fase da Microsoft, onde nós temos o Windows Subsystems for Linux, que permite a gente trabalhar com Windows e Linux na mesma máquina, utilizando Jupyter, Docker, Anaconda e o VS Code. Acho que essa aqui é a melhor stack de trabalho desenvolvida ultimamente. So this is his stack, the stack that he uses at work, and so like he likes that now because .NET is cross-platform, he can use Linux and Windows with Jupyter and Anaconda and Docker, like all of that, like it makes the best ecosystem and work environment for him. Pronto. E aqui o que nós estávamos falando há pouco, o Jupyter Notebook mais o .NET Interactive. Então, o que é o Jupyter? Como nós começamos, é um software de código aberto que permite criar e compartilhar documentos com código. Né? Através dos kernels, você permite estender esse suporte a várias linguagens. Então, em 2019, a Microsoft trouxe para a gente, .NET Try, agora .NET Interactive, que traz o poder do .NET para o Jupyter Notebook. So he's saying, so now he's talking about the Jupyter Notebook, like as we said before, is an open source project, and so you have the kernel where you can develop for many different languages. And so a while back, we launched the kernel for .NET, which was called .try.NET, and now uses .NET Interactive, is the new brand name. Então, aqui o nosso workflow de trabalho de machine learning, preparar os dados, construir, treinar, executar, carregando, extraindo informações, treinando o modelo, avaliando o modelo e efetuando a predição. E aqui acaba a nossa parte teórica. Okay, so here's just the usual workflow of preparing your data, then you build and train your data, and then you execute. And so here's like the end of like the theory. And he's gonna, I think, jump into some. Vai pro código agora? Sim. Okay, and so he's gonna jump into some code now. Então, e aqui o nosso show me the code. Então. Vou começar aqui diretamente com o Jupyter Notebook no navegador, antes de abrir o próprio VS Code para demonstrar. Então, só para a gente ter essa visão de que a gente pode executar tanto no navegador. So what he's showing here is that you can run the notebook from the browser, but also he's also going to show how you can run from VS Code as well. Pronto. Aqui nós temos um exemplo de uma regressão linear. Eu vou passar bem devagar aqui. Esse é um exemplo bem básico, iniciante, só para a gente conhecer um pouco do Jupyter Notebook. So this is a linear regression problem that he's going to show us. Pronto. Então, inicialmente vamos carregar o nosso pacote diretamente do NuGet. Tem como aumentar a fonte um pouquinho? Tem. Aí. Melhorou? Uhum. Fechar aqui. Vamos agora dar o using do .NET para os pacotes que vamos trabalhar. So he's executing like each section. So like he first installed a NuGet package, and then now he's doing the using statements. Isso, declarar as classes que nós vamos utilizar, as classes de dados. The classes. Tem uma pequena lentidãozinha aqui agora, não sei o motivo, mas vamos aguardar aqui que ele está processando. He's saying it's a little bit slow, but it might be that streaming plus. É. Yeah. Coisa do streaming. Acontece. Testei diversas vezes agora pela manhã e não aconteceu essa lentidão. Enfim, agora passou. Vamos lá. Então, aqui nós declaramos a classe. As classes do modelo, né? O dado de entrada e o dado de saída. Aqui nós temos a classe, que é o modelo de regressão para previsão de preços. Então, declarando a classe de entrada, que é a house date, com duas propriedades apenas, né? Que é tamanho e preço. E aqui a saída, que é exatamente a predição do preço. Então, aqui agora eu vou alimentar um pequenozinho array aqui com os valores, tá? And so he has some input and some output
classes there with some properties that you can see. And then he's going to feed some data into those classes, into the house data class. Tá bastante lento aqui agora, por isso que deu um erro ali embaixo. Eu vou fazer o seguinte, eu vou deixar esse exemplo aqui que está um pouco lento rodando, vou pegar um próximo aqui para a gente trabalhar enquanto ele vai carregando. So he's gonna leave that running a little bit slow, so he's gonna jump into another one to show. Pronto, então, esse exemplo aqui, nós seguimos ainda no Jupyter Notebook, agora aqui a intenção é demonstrar o uso de AutoML. Então aqui a gente vai ver a capacidade de gerar um modelo, né, através do próprio framework, que vai escolher para a gente o melhor modelo de acordo com os dados que nós passamos para ele. So with AutoML, like the framework will choose what is the best model for your data. Estamos trabalhando mesmo nos mesmos dados de valores de casas. So here we're going to use the same like house data. Isso, exatamente. Aqui é o mesmo, são os mesmos dados, apenas com algumas propriedades a mais aqui para enriquecer o modelo, tá? Mesmo modelo de entrada e de saída, tá? Nós carregamos o modelo. Aqui é um método auxiliar, apenas para que a gente possa exibir no final as métricas de avaliação do modelo. And so he is the same model, but he added a few more properties, and now he's que era esse último das métricas? Aqui são as métricas para avaliação do modelo. Okay. Okay. So and then some metrics to evaluate the model on that step. Pronto. Aqui agora vamos carregar o contexto do .NET, que é o responsável por fazer toda a mágica acontecer. Vamos aqui agora de passar os dados, fazendo a divisão entre treino e teste. Tá. And so he's loading the context where the magic happens, and then he's gonna pass the train data. And test that. Certo. Com os dados divididos, vamos gerar aqui um modelo de AutoML para uma regressão, onde ele vai executar e indicar para a gente qual o melhor modelo dentro com os metadados que nós passamos. Então, aqui. So it's going to run and decide what is the best model based on the data that we feed. Pronto, percebam que ele está rodando nesse momento, passando, fazendo os ajustes e escolhendo os modelos possíveis de nos atender. E aqui ao lado as métricas de avaliação. Okay, so it's now currently testing and putting all of the different trainers and then the different metrics to help you decide which model to pick. Isso. E aqui nessa linha aqui nós vamos identificar qual foi o melhor modelo dentro de todos os modelos gerados para que a gente possa a partir daí sim tirar a métrica desse modelo. De todos os modelos que ele gerou, o melhor avaliado foi o LightGBPM, tá? E aqui estão as métricas dele, o R quadrado, tá? E o erro do R quadrado. Okay, so it chose as the best model the LightGBM regression one, and then it shows like what are the metrics that you used to decide on that. Pronto. A partir desse modelo gerado, identificado como o melhor modelo, nós vamos agora passar os dados para fazer a avaliação dele em dados de teste, né? A gente dividiu aqui em cima em treino e teste, né? E aqui agora vamos rodar ele nos dados de teste. And so it's now running on test data to evaluate. Perceba que os dados eventualmente dão uma piorada na métrica e é esperado, né? Nos dados de teste não seja exatamente a mesma métrica do dado de treinamento, mas se manteve relativamente próximo. So you can see that with the test data, like the metrics are slightly like worse, but it's kind of expected because now you're using the test data and not the train data anymore. Agora aqui nós vamos salvar o nosso modelo em disco para que ele possa ser reutilizado. So now he's saving the model on file, so you can reuse that later. Isso. Uma vez agora que o modelo foi salvo, nós vamos carregar o modelo aqui, né? Essa etapa aqui poderia ser logo ou um outro dia, a gente poderia ter finalizado o trabalho aqui, e agora no outro dia eu estaria executando somente daqui carregando o modelo. So he's saying that he could have stopped. For example, he can break that work and like let's say he stops at step number 10, like 6
And then continue the next day, so you don't have to run everything in one single sweep. And we got a question from the audience. Davi, a gente tem uma pergunta. Eu vou falar em inglês e depois eu traduzo para você. So, what is the biggest mindset change a developer needs when working coding with notebooks compared to a traditional application? Então, assim, qual que é a diferença de trabalhar com notebooks e uma aplicação tradicional? Maíra, é a facilidade que você tem de prototipar, tá? Você percebe que você, quando está utilizando uma aplicação, se você está trabalhando sozinho, você tem ali como trabalhar com ela e tudo, mas a documentação, a forma de você continuar o trabalho, ela fica prejudicada. O Jupyter Notebook, ele permite que você, no mesmo local, você guarde código, comentário, compartilhe, e ele é uma ideia muito mais rápida e fácil. Você poderia estar trabalhando aqui sem ter necessidade de estar com o Visual Studio instalado, por exemplo. So he's saying that like the ability to prototype is very good with notebooks, and you have your code like mixed with and I think you're right, Sean, like you're saying notebooks seems to tell a story, and I think like you can create that flow with and I think tu pode ter texto também, né, no notebooks, você pode. Texto, sim. Então você cria esse documento né, com o código e texto junto e fala, so you mix the document with the code in the same notebook, so it's pretty interesting. Isso, só complementando, Maíra, também, esse é um padrão utilizado hoje dentro da comunidade Data Science, tá? Então, você chega em qualquer equipe que já tenha um time trabalhando com Data Science, você passa para ele no Jupyter Notebook, independente de qual for a linguagem ali que esteja dentro do caderno, e já é um mecanismo que ele está habituado a trabalhar. And this is a very common pattern for data scientists nowadays, independent of what the language is in the code blocks, like they are used to this pattern with the notebooks, so like it's very common with that, like with the data science professionals. I've got a question actually, kind of related to this. So how would you, and maybe this is coming up later and it just hasn't come up yet, but how would you go from experimentation in notebooks to deploying the model in production? Então, a pergunta da Bri, Davi, talvez você até vá cobrir mais tarde, não sei, mas a pergunta dela é como que você vai da fase de experimentação para fazer o deployment desse modelo em produção? Tá, tem uma demozinha, se der tempo eu quero mostrar para vocês. E isso aqui, a gente tem que pensar da seguinte forma. Normalmente, em equipes grandes, a pessoa que está prototipando e gerando o modelo não é necessariamente a mesma pessoa que vai colocar aquele modelo em produção. Uhum. Normalmente, aqui, você está trabalhando com a pessoa que está gerando o melhor modelo para que passe para um outro time. Então, aqui, você consegue gerar o modelo para que esse outro time, ou você, com outra ferramenta, possa colocar ele no deploy. Você sai daqui com o modelo pronto. So, he's saying, he's going to try to demo that later, if we have time. But he's saying that usually there are different teams working in this in the different stages. So someone would be working in the notebooks to generate the model, and then another team would take over and use that model and then deploy into production and work on the application. Isso. O Jupyter Notebook, ele vai mais da fase da experimentação até a criação do modelo. Daí, para colocar em deploy, você precisa de outras ferramentas para seguir. Então, continuando aqui, agora nós vamos carregar o modelo que foi salvo em disco, serializado em disco, tá? E passar para ele aqui um novo caso de teste. Então, eu carreguei aqui o modelo que estava em disco, né? Lembrando que isso aqui pode ter sido um passo que eu fiz em qualquer outro momento, passei para ele os dados, para que ele realize a predição, ele realizou para mim aqui a predição e apresentou para mim aqui os dados de avaliação desse modelo. Então, ele previu que o preço desse imóvel é de $41,000, né? $412,000, perdão. So now he's using the save model to run and test the data and see like what is the price prediction for that house. Tá. Então, pegar esse último aqui para a gente dar uma olhada no próximo. Esse aqui é um modelo, um protótipo bem interessante de um projeto que o próprio John fez na semana passada em um dos seus vídeos, em que eu trouxe aqui para a gente ver. Ele demonstrou a utilização dentro do Visual Studio, eu só portei aqui para o VS Code, para o Jupyter Notebook, para que a gente possa utilizar.
Okay, so this is a demo that John did last week. I don't know which John are you talking about? Hey, John Woods. Oh, okay, John Woods. He did it in Visual Studio, and so he ported this code into Jupyter Notebooks. Então, vamos novamente aqui carregar os pacotes. So loading the packages. Isso é sempre o nosso ponto de entrada, carregar os pacotes, declarar os users, carregar os dados. Aqui vamos gerar o nosso métrica para avaliação depois, método auxiliar para avaliação. E aqui perceba, o que, que nós vamos fazer aqui nesse exemplo? O grande diferencial desse exemplo... Opa, teve alguma coisa errada aqui, não era esse. Não, tá certo, é aqui mesmo. O grande diferencial desse exemplo é que você vai conseguir fazer o treino e o teste do modelo 3 vezes, para que você possa tá aí ter a melhor avaliação. Tudo isso feito aqui usando o AutoML. Okay, so he's using AutoML here to load the context here. Oh, erro. Oops. alguma coisa aqui passou e não funcionou. Vamos ver aqui o que que eu... Vamos separar esse código aqui para rodar aqui embaixo. Bom, normal, coisas do dia a dia. Ele está dizendo que o arquivo não existe. Então, vamos ver aqui o que que houve. House. He's trying, the file is not found, house so he's trying to see aí. What happened. House, ah, claro, caminho. Onde é que a gente sempre erra no caminho? The path was wrong. And Luiz is making fun of me because I don't know who John is. You can see I'm new to this ML world. I'm really impressed. Like you're literally teaching people machine learning in English. Have you ever done anything with machine learning before? I just me? Yeah. I just did the tutorials in the website with you. So that's all my experience with ML. Well, you're an expert now. And I was going to comment on, it was funny because when Davi got that error, and he was just like, I'll just move this code to the next cell, and then I won't get the error anymore when I run it, you know? It's very different. You have to like really restart and start over when you're in VS instead of like just, oh, let me try this tidbit and continue, yeah. Right? Like a different way of debugging here. Yeah. Yeah. Debugging in real time. Ela tá falando que, tipo, no Visual Studio você tem que recomeçar a aplicação e tudo. Então, tipo, aqui você pode... Ah, deixa eu testar esse pedacinho de novo. É, pois é. Esse é o forte do Jupyter Notebook. Você consegue ter essa facilidade de não ter medo de errar e corrigir, não perder tempo e repassar o seu código para que outros possam avaliar. Eu sou muito fã dos notebooks por conta da facilidade para quem usa isso o tempo todo. É, não tem o peso de você trabalhar com a IDE, de ter que estar recarregando a IDE o tempo todo. Yeah, so you're saying that's one of the advantages of working with the notebooks because you don't have to keep reloading and it's really easy to just keep trying until you get it right. Pronto. Esse é um treinamento que demora um pouquinho. Ele vai agora processar, deve demorar aqui uns 2 ou 3 minutos para dar um retorno para a gente. Então, eu vou aproveitar esse tempo para abrir o VS Code e mostrar um outro estudo que eu tenho feito lá com a capacidade de estudo do Jupyter Notebook dentro do VS Code. Okay, so this training here is going to take a few minutes, so he's going to open VS Code to like show us another project. Pronto. Então, aqui eu quero apresentar para vocês esse aqui. É um código, inclusive, de um artigo que a Bri apresentou há pouco, do Daniel Costeia, tá? Onde eu aproveitei para fazer a junção de todas as 3 partes do artigo e transformar num estudo aqui para que a gente possa apresentar. Então, vamos novamente aqui carregar os dados. Do you recognize this, Bri? Oh, yes, of course, yeah. Yeah, so he said that he put it all together from this article to create this notebook. And that's so awesome, yeah. So one of the articles that we linked to. Yeah, that's really awesome. And it's awesome now that we're showing it in VS Code, the way that you can do notebooks in VS Code. I don't know
for those in the audience have tried that out before and even knew that there was a functionality in VS Code, but yeah. It looks really good with the play buttons and all, so. Que é, acho interessante comentar, Maíra, que aqui eu estou usando o VS Code Insider, que é um código do VS Code que é compilado todo dia, sai uma nova versão dele, e aqui você pega o que tem de mais novo, tá? Não necessariamente o mais estável, mas sempre com as novas opções. So he's saying that he's using a version of VS Code called VS Code Insider, which is like it has the latest changes like faster. Is it diariamente ou é semanalmente? Esse é o build dele é diário. Oh, okay, so it's a daily build. So you can opt into like that kind of build if you're interested. Mas você pode rodar esse tipo de projeto no normal também, né? Pode rodar no VS Code normal, só que aqui ele normalmente ele está mais próximo, tem os códigos, roda melhor aqui, porque essa extensão do .NET Interact ela ainda está em desenvolvimento. Então aqui você pega sempre melhor. Yeah, so he's like recommending the Insider version for .NET Interactive because since it's a project that is still ongoing and still being developed, it helps you to have the latest and greatest features available. Então, aqui vamos carregar novamente o nosso contexto. Importante que a gente está passando aqui esse seed 2020 só para garantir que a gente está tendo o mesmo resultado que quando ele foi executado várias vezes, tá? Aqui a gente tem, dentro aqui do ML Contest, tem uma pseudo aleatoriedade, né? Então, quando eu passo aqui o seed, eu estou garantindo para que eu sempre tenha o mesmo tipo de retorno. Ok, so he's using the seed to guarantee that he's always going to have the same kind of return. Então, aqui vamos carregar aqui as nossas classes do modelo. Esse é um estudo em cima de dados de sensores, é um estudo originalmente publicado pelo Daniel Costeia, na série de artigos do blog dele, tá? Eu só fiz a junção aqui, algumas adaptações para publicar ele dentro do VS Code, já que ele fez isso dentro do Visual Studio. Ok, so he's using a model that Daniel Costeia created, but then ported to Jupyter Notebooks, and it's a series of sensors. Nós estamos carregando os dados, vamos gerar agora aqui o nosso contexto, play dos dados. Aqui, o que a gente está fazendo aqui? A gente está pegando os dados aqui e dando para eles, fazendo uma mistura deles para que eles fiquem embaralhados, tá? Depois eu vou dividir ele novamente em dados de treino e dados de teste. Ok, so he's shuffling the data and then he's gonna split into like train and test data. Agora aqui eu vou separar isso nas features para que a gente possa fazer a avaliação dos dados. Então aqui quando eu carrego, eu estou carregando 10 linhas, as 10 primeiras linhas, onde eu tenho aqui uma visão dos dados, tá? Através do data frame, tá? Daqui para cá, agora eu vou fazer um estudo utilizando o XPlot para ver o histograma dos labels, das categorias, né? Para que eu possa ter uma visibilidade dos dados. Então, aqui eu consigo ter a visibilidade como estão divididos os dados entre as categorias. And so he first was showing like a sample of the first 10 rows, and now you can use that data to plot and create charts and have that like that visualization to see what the data represents. Feito isso, agora eu vou gerar o box plot segmentado para que a gente possa ter uma visão e que a gente consegue ter uma visão dos dados, onde eu consigo ver aqui os dados divididos nos seus quartis, onde tem o média, a mediana, os outliers aqui em cima, para todos os principais dados. And so here he's using the box plot to see like all the values and then mediums and like the averages and then the outliers and kind of visualize how the data is distributed. Então, quando eu olho para o diagrama acima, eu consigo ver que a média da mediana, que a barra da mediana, em comparação aos valores do máximo de temperatura e altura, não são uniformemente distribuídos, tá? Ou seja, ela tem muitos outliers, tá? E nós vamos fazer isso para melhorar, vamos estudar isso, melhorar o modelo, utilizando dados categóricos. Então, aqui, para isso, eu vou pegar a matriz de correlação, tá? Vou gerar uma matriz de correlação. Tá? Aqui está ela. E o que é a matriz de correlação? Indica para a gente. Você vê que onde ela está mais vermelha aqui é sempre ele com ele mesmo. Então, aqui não conta. Eu quero procurar ver aqui qual a relação
de um dado com outro. Ele pode ter uma correlação positiva ou uma correlação negativa. And so he was analyzing the data and saw that in some cases there were too many outliers, and so he created this correlation matrix now to analyze where he can improve the model. Isso. E aqui eu utilizo isso para poder fazer aqui uma diminuição da dimensionalidade, tá? Onde eu vou retirando aqui variáveis que não são tão importantes para a avaliação do modelo. And so now he's going to remove some of the variables that are not so important for the model. Isso. E agora aqui eu vou começar a criar o nosso pipeline do modelo, onde eu estou passando para ele quais são as variáveis a partir dessa análise aqui. Veja que eu retirei o PR e UMID, porque não tem interesse para o modelo, pela correlação delas. Vou ficar somente com a temperatura, luminosidade, infrared e distância. Okay, so now he's building the pipeline and he picked the temperature, luminosity, infrared, and distance for the model, and then discarded the other ones. Aqui agora eu vou gerar o meu pipeline com o modelo, passando para ele o algoritmo do SDNA para que ele possa, SDCA, para que ele possa gerar o meu modelo. So now he's generating the model. Pronto, aqui eu faço a conversão para gerar o valor de pré-processamento. E aqui agora eu estou gerando o meu modelo propriamente dito. And this is really great for teaching people ML, right? Because you can do like I can see like classes and workshops being built with, you know, like .NET Interactive and ML like this. I was actually just going to comment on that. Like, not just machine learning, but coding in general, like coding .NET, and like I could see this becoming a really great resource and for learning. Pronto, aqui agora eu passo para o meu modelo os dados de teste, para que eu possa fazer logo aqui embaixo a avaliação deles. Então, eu avalio meu modelo nos dados de teste, tá? Gera a minha métrica de avaliação, crio aqui um métodozinho só para facilitar a exibição, e aqui eu chamo as métricas para o meu modelo. Eu tenho aqui log loss reduction, acurácia macro e acurácia micro. So now he's evaluating the metrics. And to evaluate the model. So he's going to take a look at the metrics and evaluate the model. I would have to learn like what the different metrics mean to see, like to be able to say this is a good model or not. Aqui agora nós partimos para tirar nossa matriz de confusão, que vai mostrar o nosso acerto por classe, tá? Então veja que aqui eu estou usando rapidamente o modelo padrão, e eu posso usar aqui embaixo também já um modelo onde eu criei um formatador padrão aqui, que é uma característica do Jupyter Notebook. Eu posso criar os meus formatadores, então veja que aqui não tem nada personalizado. E aqui eu já gerei a mesma visão, só que com uma personalização. Okay, so first he was using the data. How did you call confusion matrix? Matriz de confusão. Matriz de confusão. And then here with no formatting, and then he applies some formatting here to generate like this better chart and graphic to visualize the data better. Pronto. E aqui novamente a gente salva o nosso modelo. Eu vou passar rapidinho aqui agora para poder dar tempo de tentar fazer o outro demo. Eu salvo o modelo, carrego o modelo novamente de disco, passo para ele novos dados e faço uma predição, onde para esses dados aqui, ele entende que a categoria, a classe desse label é um flashlight. So now he saved the model and then ran with some new data to make a new prediction. And so in this case, it was a flashlight based on the properties. Pronto, Maíra, vou tentar agora aqui em 5 minutinhos para dar tempo de abrir para perguntas, se tiver, fazer aqui só uma demonstração rápida agora do que seria colocar o nosso modelo em produção. Tá? Então aqui eu estou gerando aqui, para aquele primeiro modelo que nós fizemos lá, da regressão linear para avaliação de preços, uma aplicaçãozinha .NET, onde eu tenho aqui um controller, onde eu chamo dentro desse controller o meu modelo, que já está aqui previamente salvo e configurado, tá? Ele aqui, tá? E com isso eu consigo fazer a predição através de uma API web. And so in this case, now he's going to try to show deploying this model into production. So he created this application like this. É uma console? Aqui é um aplicativo web, uma API console. Oh, okay. Web. So é uma web API
This is a web API with a controller that will load the model that he saved previously. Pronto. Então, aqui, como é uma web API, não tem interface gráfica, vou só chamar aqui através do Postman, né, um cliente para fazer requisição HTTP, né, e aqui eu vou chamar passando os dados para pegar o retorno. Então, só para finalizar, isso aqui é o modelo que nós trabalhamos hoje, né? A gente gera as APIs e consome as APIs. Então, o nosso colocado em produção hoje é gerar uma API, subir um container Docker, depois esse container Docker e a partir daí consumir o modelo. So he's showing here like the web API deployed. So he's using Postman to test the web API, and he's saying that it's a very like common it's a very common pattern of to use web APIs to call the models and test and like use the data that way. Então, basicamente seria isso que eu tenho para apresentar. Queria agradecer a todos aí. Estou aberto aí para conversar e tirar dúvidas. So he finished what he had prepared for the presentation. So Bree and Jake, do you have any questions or the audience too? Pessoal, se vocês tiverem perguntas para o Davi, coloquem aí. E é legal ver que tem uma galera do Brasil aí assistindo também. So we kind of Davi, It was a bit choppy for me, Bree. I don't know if it was for you, Jake. Yeah, Bree's audio is just a little bit off. Is it better now or? Yeah. Oh, weird. Okay. No, I was just asking for Davi as well as people in the audience, like, would you like to see, or do you see notebooks as a something to, in Visual Studio? Então, ela está perguntando não só para o Davi, mas para também para o pessoal que está assistindo, se vocês gostariam de ver notebooks dentro do Visual Studio. Sim, seria um recurso interessante para se utilizar dentro do Visual Studio, com certeza. Yeah, he's saying for sure that it would be like an interesting resource to have that inside Visual Studio. And let me put all the things back. We actually have a quick surprise for you all. Look who's here. Yay! crashing the stream. And you've been doing such a good job translating everything for the tweets. Google Translate. Thanks. Thanks, Google. I probably should be using Bing Translator, but yeah. We won't tell, right, everyone? I don't have a question, but I did want to kind of just show appreciation. I stumbled across Davi's many notebooks in his repos. So if you are interested in notebooks or machine learning, like, go check them out. There's just tons and tons of good resources there. I think I'm gonna go there and go learn some things. Like, you're definitely using notebooks in a way more advanced way than I've dabbled yet. So I'm excited to make sure I go and look at all your notebooks and see all the different techniques you're using. Não sei se você entendeu, Davi, mas ele estava falando que tem uma apreciação pelo que você tem feito. Ele viu que você tem muitos notebooks desenvolvidos, até bem mais avançados do que ele já fez. Então, ele está animado de experimentar com os notebooks que você tem aí no seu GitHub. Nossa, eu só posso agradecer, Vini, um comentário desse. Eu faço porque gosto, realmente gosto muito da plataforma .NET, apesar de no meu dia a dia a gente acabar utilizando mais o Python, mas em todo o meu tempo livre eu prefiro utilizar o .NET e o que eu puder ajudar para divulgar o material e ajudar a comunidade, estou sempre à disposição. Yeah, so he's saying he's very flattered like by this comment, and but he loves ML.NET. Like, he has to work with Python at work, but all his free time he dedicates to learn ML.NET and share like that passion with the community. Do you remember how you discovered ML.NET, Davi? Tu lembra como é que tu descobriu o ML.NET? Eu vi um comentário da PM do ML, do não, sobre o ML.NET, eu vi logo no comecinho. Logo quando começou os rumores, eu acompanhei lá com a Bri, anteriormente até dela com o CISA, né, o César. Uhum. Uhum. E quando saiu o Try, eu acompanhei com a Naga,
eu acho que é Mariana Gaga. Mariana Gaga, isso que é a PM. Então, desde o comecinho, eu estou sempre acompanhando as novidades aí. He's been following since the beginning, since the rumors and like the we started announcing ML.NET and the Triton.NET that later became .NET Interactive. He's been following the PM's like presentations and videos. Very cool. And what would you say the coolest project you've done with ML.NET is? Qual é o projeto mais legal que você já fez com o ML.NET? Com ML.NET? Olha, o mais legal que eu considero que eu já fiz foi pegar exatamente o mesmo projeto que nós tínhamos feito, e esse não está no GitHub, obviamente, para colocar em produção em Python e conseguir reescrever ele integralmente em .NET e perceber que foi até mais fácil fazer em .NET do que teria sido em Python. So he's saying that the coolest one that he worked on was one that he did it for, like it was written in Python for work, and then he translated that into ML.NET. And he's saying that it was even easier doing in ML.NET than it was in Python. But obviously that one is not an open source, so like it was proprietary, a project from his work. Great, very cool. Let's see if we've got any questions in the chat. And Louise, Jake, or Myra, if you've got any questions, feel free to throw them at W. Yeah. Well. And we're seeing like some new .NET people on Samet Mohammed. Yeah, awesome to see some people planning to learn .NET. Let us know how we can help. Like the .NET website has some resources to get you started, and then there are docs and learning modules and everything that you can use to learn more about .NET. So, but let us know if we're missing anything or if there's anything confusing and wanna make the best experience for beginners to learn about our platform. É, aproveitando, Maíra, esse material que está aí, se for possível, se for interessante também colocar lá junto com o material oficial do Jupyter Notebook, do .NET Treff, tá? Eu estou à disposição para colaborar e colocar esse material lá. Okay, so he's saying that he's available to put that, like that material with the official Jupyter Notebooks. So we can talk more about that. Vamos falar depois sobre isso, Davi, a gente vê como fazer. You don't have any questions. Jake is super enthusiastic about notebooks. He's been raving about it for weeks. I love it. I feel like they almost, you know, talk themselves up, right? Like as soon as you use them, they're super friendly to use. Also for the people getting started with .NET, try them out. It's really nice to just like write code and then immediately get the response back and not have to go through that like constant loop of building, waiting for it to load, especially if you happen to be running and sharing teams, which slows things down a little bit. Notebooks just gives you that really quick feedback so that you you don't need to delay. You immediately learn what you did wrong or did right. It's great. It's a great tool. Yeah, the other great thing is like machine learning is very much to a lot of people a black box. Like those models are black box, and we don't really know like why they behave the way they do, why they make predictions. So using notebooks is a really great way for model explainability and visualizations as well. So you know, to eliminate bias is one of the reasons, you know, make sure that we're using AI responsibly. So that's another awesome reason to use it. I was going to say, just calling it out, this is the first time that we've sort of done this show format. And I thought that Myra, she, you know, thank you so much for jumping in and helping out. Oh, you're welcome. you guys did awesome. I mean, this was, you know, at first it was like, you know, how is it going to go? It's the first time we're doing this. We're just trying it out. So folks who are, you know, watching, like if you like to see other languages and you know, different, you know, if you'd like to continue to see this type of format, let us know. And you know, we definitely want to make sure that everybody is sort of represented and included. And we got, you know, we can spread the .NET and ML.NET sort of content to more folks, right? Yeah, let us know how it went, because then we can open it up for more community members across the world, right, that are not as comfortable in English. And we can try to find someone to help with translations. And if anyone wants to...
you know, work on a project to for, you know, AI translation, live translation. That's also something I know from the they were surprised we had a live translator instead of using machine learning. totally try to implement this, you know, we didn't do it this time, but that could be interesting for the future as well. But we are so happy to have Myra here, so, you know. Yeah. Myra Ogre Model. Felipe liked the new format, so that's great. Cool, so we are at 11 o'clock. It looks like there might not be any more questions on the chat, but I have included Davi's Twitter handle there. So if you've got any questions for Davi, feel free to reach out. And you can go back in this URL link. All his notebooks there. So anyone else have anything, any last words? Nope, just thanks so much. I'll try obrigado, my luck here. Davi. Obrigado. Eu que agradeço a todos aí, foi um prazer e uma honra poder dividir esse momento aí com vocês. So he's saying it's an honor to be here with all of us. Well, we're happy to have you. And thanks everyone for watching and we'll see you in 2 weeks. Ciao. Thank you. Bye. Tchau. Tchau.